maravilhoso. Oi, João. Lina!
gente. Foi a pressão do porta-mala da capa pra dançar. Desce mais. Moral, que tamanho tu tá, moral? Bem grande, bem grande, bem grande. Não, não, não. Vamos pra onde, amor? Oi? Vamos pra onde? Pra casa. Fazer o quê? Pra casa mais pequeno. E o quê? E? Super férias. Esqueceu o marco. Três dias de férias, pensa na férias ontem. Agora, pera, estamos aqui com o Pedrinho grandão. Grandão, gigante, depois de São João. Obrigado, Goiânia. Obrigado, gente. Acabou hoje o São João, depois de 29 shows. Temos agora 4 dias de férias. E a gente volta em Camucim, tá? Obrigado, gente, pelo carinho. Obrigado pelo Casal Raiz, pelo Água Mais. Só coisas boas. Só tenho a agradecer a Deus pela que a gente está vivendo, nossa fase. Estamos ali com o meu amigo DJ ali, ó. Vai. Segura o homem não, menino. Obrigado, meu povo. Obrigado de coração. Vamos pra casa agora. Dá um descansozinho que a gente merece. Obrigado por tudo. Amo vocês. Fala uma coisa. Te amo, cara.